Então, fala galera, pássaro de fibra. É um tratamento que a minha mãe tem que fazer. Estamos aqui, né? Ó. Olha onde que eu botei o marujo. Tá aqui na janela. Na janela aqui do meu quarto. Ó, aqui a gente fica ouvindo. Fica vendo televisão e eu fico apreciando a melodia. É isso aí, galera. Vamos que vamos. Paciência é tudo. Manejo JH não para.